Bom dia. Olá, bom dia. Estava já à tua espera para ir para a aula. Vamos lá então. Mariana? O que é que queres? O que é que acabaste comigo? Já te disse, Ricardo, tu traíste-me. Mas Mariana, deixa-me explicar. Deixa-me em paz. Larga-me. Vamos embora. Vamos? Já não aguento mais. Ele não vai descansar enquanto não me tiver. Mas ele tem que perceber que tu não pertences a ele. Sim, até porque eu estou apaixonada por outra pessoa. Quem? O Telmo. Vou almoçar a casa. Ok. Olha, esperem aí que eu vou à casa de banho. Mariana!